Deixa eu dizer uma coisa para você. Deus envia anjos para te defender. Em momentos de dificuldade e incerteza, precisamos lembrar que Deus está sempre cuidando de nós. Em Salmos 91, versículo 11, diz assim: porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. Essa promessa nos lembra que Deus não nos deixa sozinhos em nossas lutas. Ele envia seus anjos para nos proteger e guiar. Eles estão ao nosso redor, mesmo que não possamos vê-los, prontos para intervir em nosso favor. Quando enfrentamos desafios, podemos nos sentir sobrecarregados e inseguros. Mas é nesses momentos que devemos lembrar da proteção divina. Salmos 91 é um lembrete de que sob as asas de Deus encontramos refúgio e segurança. Ele nos envolve com seu amor e envia anjos para nos guardar em todos os nossos caminhos. Então, quando o medo, a dúvida surgirem, lembre-se dessa promessa. Deus está ao seu lado, enviando anjos para te defender e te fortalecer. Confie, levante-se, tenha coragem e siga em frente, sabendo que você é amado e protegido por Deus. Se faz sentido essa mensagem para você, compartilha com seus amigos e escreva aqui nos comentários: o Senhor envia anjos para me guardar.